Galera, nós estamos aqui na Todeschini do Guarujá, do meu grande amigo Francisco Martins, o Chiquinho. Olha, vim ver as novidades da Todeschini e saber um pouquinho mais dessa questão do combinado. Ou seja, agora o cliente acompanha o pedido que ele faz nas lojas direto com a fábrica. Bom dia, vamos começar a nossa entrevista. Bom dia, pessoal. Sim, sim, João. Agora o cliente consegue acompanhar o processo de fabricação, a hora que o material está saindo, já foi mandado para a transportadora e encaminhado para a loja. Tudo isso acompanhado pelo site da Todeschini. Ou seja, ele não fica mais naquela expectativa de quando será que vai chegar meu móvel, quando que o pessoal vai instalar, ou seja, ele está acompanhando passo a passo, é isso? Sim, está acompanhando passo a passo desde a implantação do pedido. Então, o cliente ele acompanha o seu pedido sendo fabricado na indústria e sendo encaminhado para a loja. É uma grande garantia que a Todeschini dá para você. Agora, eu fiquei sabendo também de uma outra facilidade muito importante. O cliente vem aqui na loja Todeschini Guarujá, faz o seu pedido, assina e só paga depois de 90 dias a primeira parcela, é isso mesmo? A primeira parcela depois de 90 dias, ou seja, quando o móvel já vai estar montado. Já vai estar montado em sua casa. Porque são 21 dias pra né, úteis para entrega. Bom, se eu tenho 21 dias para entrega e tenho 90 dias para pagar a primeira, ou seja, quando for pagar a minha primeira parcela, os móveis já estão instalados em casa, já está tudo prontinho? E já até me chamaram para almoçar, para jantar na cozinha, feito no apartamento, feito na casa. Isso é muito legal. Olha, a nova linha Todeschini está sensacional. Identidade. Explica um pouquinho dessa nova linha. Identidade, a coleção Identidade é que ela puxa o DNA do Brasil. Com isso, buscando do norte ao sul, nordeste, sudeste, tudo o que o Brasil tem de cores, de tendências e brincando um pouco com o Brasil. Então, é o DNA do Brasil dentro da identidade. É isso aí. Olha que legal, hein, gente? A Todeschini realmente não para, procurando sempre nas suas pesquisas de mercado, saber o que você, consumidor, você, profissional, precisa e necessita para o seu dia a dia. Não só na questão do acabamento, que está cada vez melhor, não é isso? Mas em novas ferragens, fibras, Todeschini trabalhando com Bloom também, enfim. É realmente um crescente. E você, por falar em crescer, Chiquinho, ele não para de crescer. Graças a Deus, são mais lojas. E a mais recente agora aqui no litoral é em Itanhaém também. Itanhaém também. Aí temos Todeschini em Peruíbe, Itanhaém, Guarujá e Riviera de São Lourenço. Ou seja, mais fica claro para você, consumidor e cliente, a Todeschini crescendo em toda a região. E isso dá cada vez mais segurança e estrutura para o consumidor final, né? Com certeza. E agora, sempre a Todeschini preocupada com o consumidor, que na realidade o consumidor é o nosso amigo. Então, tem esse combinado, que nada mais é do que a entrega em 21 dias úteis, a primeira parcela para 90 dias e você acompanha o seu pedido. Olha aí. Bom, vou deixar vocês com as imagens da loja, um showroom muito bonito. Venha fazer aqui uma visita, tomar um belíssimo café e conhecer todas as novidades da Todeschini Guarujá. Grande sucesso e parabéns. Obrigado, João. Obrigado.